Olá, muito boa tarde a todos. Meu nome é Estélio Dantas, eu sou professor da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Lá eu trabalho num programa de enfermagem e biociências e estou atualmente morando em Aracaju, no, na Universidade Tiradentes, num programa de saúde e ambiente. Mas ao longo desse tempo todo eu não parei de estudar flexibilidade, que é o que nós vamos conversar com vocês agora, a flexibilidade, o alongamento e o flexionamento. Eu queria inicialmente agradecer muito ao Paulino, a toda a equipe do ENAF, a possibilidade de estar aqui conversando com vocês, não? O artista já dizia, o artista tem que estar onde seu povo está. Que adianta a gente ficar pesquisando tanto, trancado no laboratório, se não puder compartilhar os ensinamentos que a gente desenvolve e estuda, não? Então, essa oportunidade realmente é uma coisa preciosa para todo mundo que trabalha com ciência. O que nós vamos falar agora está nesse referencial teórico que eu estou apresentando para vocês, né? Já tem um livro, Alongamento e Flexionamento, está indo para a sexta edição, pela editora Manoli, foi lançado ano passado, final de 2018, e esse manual de avaliação da flexibilidade, também pela Manoli, que foi lançado ano passado, né? Esse livro já está disponível em espanhol, para o nosso colega de fala hispânica. Então, obviamente, em uma hora a gente não vai ter tempo de falar sobre 40 anos de estudo de flexibilidade, né? Então, deixo aqui esse referencial para que vocês possam ter acesso a esse assunto com mais profundidade. Bom, qual é o nosso objetivo dessa nossa palestra? Nós vamos falar sobre a quantificação correta da prescrição de flexibilidade. Isso é a dose. Uma das coisas que atualmente eu sou professor do curso de medicina aqui da minha universidade. E eu aprendi muito sendo professor da medicina. E uma delas é essa extrema importância do princípio de dose e resposta. Então, vamos fazer essa abordagem do exercício enquanto dose e resposta. E a dose vai ser trabalhada tanto na intensidade, que é a velocidade, o tipo de exercício, quanto no volume, que é o tempo de execução, número de repetições, né, para que eu tenha o efeito que me interessa. E aí nós vamos dar o um embasamento bioquímico, de neurofisiologia, biofísica, fisiologia, que suportam todas essas nossas afirmações. Bom, vamos começar então conversando pelos conceitos, né? As dúvidas que vocês tiveram vão colocando no chat, depois nós vamos ter um tempinho no final para nós conversarmos e tirarmos as dúvidas que porventura ocorram, né? Vamos começar então pelo conceito de flexibilidade. Flexibilidade é uma qualidade física. Entendo que qualidade física é um construto teórico, não é alguma coisa, não é uma cadeira, um computador, um telefone, alguma coisa que a gente pegue, né? Flexibilidade é um construto teórico, a qualidade física é um construto teórico. Porque qualidade física representa uma união entre duas percepções. Uma ação motora externa observável e uma ação biológica que ocorre intrinsecamente em meu corpo. Então, por exemplo, se eu estou falando de força, força também é uma qualidade física. Eu tenho uma ação motora observável, uma contração muscular, vencer uma resistência. E lá dentro da musculatura eu vejo o encurtamento do sarcômero, o deslizamento das proteínas contratas. Então, sempre que eu tenho uma ação motora que pode ser observada externamente, correspondendo a alguma ação biologicamente do meu organismo, eu tenho uma qualidade física. E a flexibilidade é uma qualidade física. Só que a qualidade física é responsável pela execução voluntária de um movimento de amplitude máxima, dentro dos limites morfológicos e, muito importante, sem o risco de provocar lesão. Pô, Estélio, que besteira, provocar lesão? Sim, gente, se vocês pararem para pensar, as pessoas acham normal sentir dor quando se faz o trabalho de flexibilidade. Gente, dor é um alerta do seu organismo que alguma coisa está indo errado. Então, se tem dor, não é uma resposta fisiológica. Se tem dor, é uma resposta de alerta do seu organismo. Ah, Estélio, será que eu consigo ser flexível sem sentir dor? Sim. Vou mostrar isso para vocês. Isso foi uma coisa que eu aprendi errando. Eu fui preparador físico da equipe brasileira de ginástica olímpica feminina, na década de 80.
E eu dizia para minhas atletas: não, tem que doer, se não doer, você não ganha flexibilidade. Santa ignorância. Não? Depois nós vimos que isso não é necessário e nós vamos então estar conversando sobre essas coisas. Por que que a flexibilidade é importante? Por diversos fatores. O American College of Sports Medicine caracteriza o condicionamento físico com cinco fatores: composição corporal, resistência aeróbica, resistência muscular localizada, força e flexibilidade. Ou seja, para o American College of Sports Medicine é tão importante a flexibilidade quanto a resistência aeróbica e a força, que são muito mais estudadas. Se você for ver agora no PubMed, no Web of Science, você vai encontrar dezenas de milhares de artigos sobre força, sobre resistência aeróbica, ok? E alguns poucos milhares de estudos sobre flexibilidade. Eu estou agora orientando uma tese de doutorado do caso José Nogueira, nós estamos vendo a resposta inflamatória do alongamento e do flexionamento. Gente, só tem dois artigos publicados em todo o mundo sobre isso. A gente foi fazer uma revisão sistemática e viu que não tem. Quer dizer, então a flexibilidade continua sendo uma coisa muito pouco estudada, né? E outra coisa que a gente verifica é quando a Organização Mundial da Saúde diz o que que nós temos que fazer de atividade física para nós sermos não sedentários ou ativos ao longo da semana. Então, o que que ela recomenda? Primeiro, que você tenha atividade física na maior parte do tempo. Varrer, lavar carro, passear com seu pet, brincar com seus filhos, a maior parte possível do tempo. Meia hora por dia de atividade aeróbica. Então, isso daria por semana, 5 vezes por semana, 2 horas e 30 de atividade física moderada ou 1 hora e 15 de atividade aeróbica intensa, uma corrida mais intensa, um pedal mais intenso, né? 2 vezes por semana musculação e 2 vezes por semana alongamento, flexibilidade. Ou seja, ela coloca num nível mais importante de preservação da saúde do ser humano o trabalho aeróbico. E depois coloca em igualdade de condições a força e a flexibilidade para manutenção da saúde. Repara bem, não estou falando em termos de estética, estou falando em termos de manutenção da saúde. Saúde do seu aparelho locomotor, do seu aparelho cardiovascular, de você como um todo, né? E a inatividade seria o menor tempo possível. Ou seja, a flexibilidade, ela é reconhecidamente pelos órgãos que cuidam de nossa saúde como uma coisa importante. A flexibilidade também é, obviamente, importante para o equilíbrio corporal e para a possibilidade de movimentos. Você só consegue fazer alguns tipos de movimento se você tiver uma boa flexibilidade, né? Obviamente, não é todo mundo que precisa fazer um espacato, mas amarrar o seu sapato, prender o sutiã nas costas das mulheres, ou tirar, abrir o sutiã, isso é um nível de flexibilidade que todos nós precisamos, colocar um paletó. Tá? Então, esse nível de flexibilidade que você tem para as atividades da vida diária é importante que você tenha. Okay? O problema da flexibilidade é que ela é multifatorial. Eu tenho distintas estruturas do aparelho locomotor e do sistema nervoso central que influenciam a flexibilidade. Por exemplo, a mobilidade articular. Dependendo do tipo de articulação, se é uma enartrose, uma diartrose, uma trocleartrose, você consegue ter distintos tipos de movimento. Por exemplo, a articulação do cotovelo de todo mundo vai fazer flexão, extensão, pronação e supinação. Todo mundo que tem uma mobilidade normal no cotovelo, né? No entanto, a amplitude de movimento de cada um desses movimentos vai ser diferente. Você pega bailarinas ou atleta de ginástica olímpica, consegue fazer extensão do braço acima dos 180 graus. Que, por exemplo, no Capande, aquele livro de fisiologia articular, ele diz que não é possível, que a extensão vai só até 180 graus. Mas já vi muita gente fazendo isso. A plasticidade, que os médicos chamam de histerese, é a característica em algumas estruturas do aparelho locomotor, ligamentos, retículo sarcoplasmático, sistema tubular, os discos intervertebrais. Tem, e se forem deformados pela ação de uma força externa, permanecerem deformados mesmo quando cessa a força que os deformou. Olha que bacana. Então eu vou pegar o meu braço e vou fazer uma tração sobre ele. Eu estou alongando a musculatura da parte posterior do meu braço.
Eu estou deformando as mitocôndrias. As mitocôndrias, que eram umas bolinhas, vão virar uns pãezinhos franceses, assim, feito um zeppelin. Não, o retículo sarcoplasmático também vai se deformar. E o bacana é que isso vai ficar deformado durante 20 a 30 minutos depois. Por isso que eu faço alongamento antes da atividade. Não é para deformar os componentes plásticos de uma forma desejável para o meu organismo. Por exemplo, se eu vou fazer um lançamento de um dardo, a musculatura da parte anterior do meu ombro tem que gerar força para imprimir velocidade no dardo e para deformar os componentes plásticos da parte posterior do meu braço. Se 5 a 10 minutos antes de lançar o dardo eu fizer um alongamento, como esses componentes plásticos vão ficar deformados por 20 a 30 minutos, na hora que eu fizer o lançamento do dardo, toda a força que eu conseguir gerar vai ser utilizado somente para imprimir velocidade no dardo, porque eu já fiz uma deformação prévia dos componentes plásticos da musculatura antagonista. Não? Já a elasticidade muscular, não. A elasticidade muscular dos músculos voluntários, das faces de tecido muscular, funciona como se fosse um elástico. Exatamente o elástico. Ou seja, o meu músculo tem características viscoelásticas. Ele tem um comportamento plástico e tem um comportamento elástico devido às suas diversas estruturas correspondentes. Só isso, Steve? Não, não é só isso. Eu ainda tenho a maleabilidade. A maleabilidade é uma característica da pele. A gente às vezes esquece que a pele é o maior órgão do organismo humano, não é? A pele, ela é biologicamente ativa, ela não é um plástico, um envoltório do corpo. Ela é biologicamente ativa. Então, se eu tenho uma pessoa de pele seca num clima seco, eu posso vir a ter uma lesão da pele. Que lesão é essa? É a estria. Então, para eu conhecer todas as coisas que podem influenciar a flexibilidade. Ok? É um estudo tradicional, clássico, do Fox, do Bowers e do Foss. Eles mostraram que você não é mais flexível 2% por causa da pele, 10% por causa do tendão, 41% por causa da cápsula articular e 47% por causa da sua musculatura. É muito comum você ver o leigo falar: fulano é flexível porque tem o tendão curto. Né? A gente escuta isso. O pobre do tendão só responde com 10% da impedimento à flexibilidade. Se fulano não é flexível, ele é flexível, não é flexível porque tem pouca mobilidade articular ou tem pouca elasticidade muscular. Ok? Então, se eu quero trabalhar a flexibilidade de alguém, esse é meu foco: a mobilidade articular e a elasticidade muscular. Bom, para fechar essa parte inicial, eu queria falar então com vocês a necessidade que nós temos de prescrever o exercício adequadamente. Na área de saúde é muito respeitada a relação dose-resposta. A gente sabe que uma dose baixa não produz efeito. Uma dose excessiva produz efeitos colaterais. Com exercício é a mesma coisa. Se você faz um exercício pouco intenso, ele vai produzir excitação ou não vai produzir nenhum tipo de adaptação. Se você faz o exercício intenso demais, você pode produzir a lesão, você pode produzir um sobretreinamento. Então, o que eu tenho é que fazer uma prescrição de exercício exatamente adequada para o meu cliente, meu paciente, o meu aluno. Se eu estou trabalhando em academia, se eu estou trabalhando com condicionamento físico, a minha possibilidade de erro é muito maior. A minha margem de segurança é muito maior. Agora, se eu estou trabalhando com uma idosa com osteoporose, se eu estou trabalhando com um paciente de câncer, se eu estou trabalhando com um paciente fazendo reabilitação, que ele está com algum tipo de problema, eu tenho que ter uma precisão muito maior, porque o erro pode ser fatal. Ok? Então é essa responsabilidade que a gente tem de saber fazer a prescrição adequada
para cada um dos casos. Por sorte, como eu estou dizendo, na academia a gente tem uma certa margem de segurança, uma certa folga, que me permite trabalhar com mais segurança. No entanto, quando eu estiver trabalhando com um especial, isso não existe. Vamos começar, então, a ver o primeiro fator de prescrição da carga, que é a intensidade do exercício, sempre nos referindo, nós estamos falando de flexibilidade, ok? Então, se eu estou falando do treino da flexibilidade, essa intensidade vai se manifestar de duas formas, quanto à velocidade de execução ou quanto à força aplicada. Quanto à velocidade de execução, eu posso ter um movimento lento, tão lento que chega a ser estático, e um movimento dinâmico, ou um movimento tão dinâmico que chega a ser balístico. Ok? Quanto à força aplicada, eu posso ter aplicação de uma força externa para ajudar aquele movimento, ou a gravidade, ou outro grupo muscular, ou outra pessoa, ou eu estou usando somente a força do motor principal daquele movimento considerado. Ok? Então, nós vamos agora esmiuçar isso um pouco para vocês entenderem como é que isso influencia no treino da flexibilidade. Bom, vamos começar então vendo aqui, ó, as insistências estáticas, os movimentos lentos, ou os movimentos lentos, ou aqueles que são tão lentos que chegam a ser estáticos. Eu vou ter um predomínio da mobilidade articular. Eu não preciso nem ter prova laboratorial para mostrar isso para vocês. Vocês podem agora, aí na casa de vocês, sentir isso. Por favor, peguem o seu braço direito e o tracionem. Você vai sentir que enquanto você está fazendo um movimento de tração, você sente a sua musculatura ir se estirando. Quando você chega no final, você sente a cápsula articular se deformando em função desse movimento. Ou seja, você fez uma tração sobre um músculo e agora vai fazer 5, 10, 15, 20 segundos de tração ou de tensão sobre a sua cápsula articular. Quando eu faço um movimento dinâmico, não é isso. Vamos ver um movimento dinâmico como seria. Eu vou fazer 10 insistências de 1 segundo. 1, 2, 3, 4. Ao final das 10 insistências de 1 segundo, eu faria 10 trações sobre o músculo e 10 segundos sobre a minha cápsula articular. Se eu vou aumentar a velocidade, vou botar 10 insistências de 0,5 segundo cada um. Eu estou fazendo 10 trações sobre o músculo, 5 minutos de insistência sobre a cápsula circular. Percebeu? Então, quanto mais lento o movimento for, ou quanto mais estático ele for, mais eu vou incidir a força sobre a cápsula articular. Ao passo que quanto mais dinâmico ele for, mais eu estou tendo esse efeito sobre a musculatura. Isso vai ser importante. Porque, embora nenhum de nós seja o filho de Frankenstein, que eu possa trabalhar separado o músculo da articulação, eu posso priorizar o efeito sobre o músculo ou sobre a articulação. Hoje em dia, a gente acha que o trabalho estático é o melhor, né? Desde aquele livro do Bob Anderson, a Longs. Se você vê na academia uma pessoa fazendo insistência estática, você fala, para, isso está errado, o que tem que fazer é o trabalho dinâmico. Né? Agora, o que a insistência estática faz? Olha, quando você está fazendo insistência estática, você está incidindo toda a força sobre a cápsula articular. Essa articulação, o que, que é uma articulação? Duas ou mais superfícies ósseas que são mantidas próximas ou em contato pelos tecidos moles que as circundam. Esses tecidos moles que as circundam dão a estabilidade da articulação. Ok? Então, a estabilidade da articulação é a capacidade que os tecidos moles têm de manter íntegra aquela articulação. Quando você faz um trabalho de força sobre eles, está deformando eles, o que você vai fazer? Você está diminuindo a estabilidade. Você vai ganhar mais flexibilidade porque a sua estabilidade foi diminuída. Só que cada vez que você diminui a sua estabilidade, você aumenta o seu risco de luxação. Percebeu? Então, eu acho muito gozado quando eu vejo, por exemplo, treinador de futebol
fazendo uma assistência estática para o joelho do jogador de futebol. Ora, depois o pessoal não sabe porque 67% dos jogadores de futebol brasileiro lesionam-se mais no joelho do que jogador de futebol europeu. Porque está sendo feito um trabalho de assistência estática sobre o joelho totalmente desnecessário. Eu sou péssimo de futebol, mas eu sei que o chute de futebol sai da articulação coxo-femoral, não sai do joelho. Então vamos trabalhar a articulação coxo-femoral. Ah, ele tem uma limitação de movimento no joelho. Faça um trabalho dinâmico. Não um trabalho estático, porque esse vai diminuir a estabilidade da articulação. Poxa, Estélio, agora eu levei um susto. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou trabalhar agora só com insistência dinâmica. Resolve o problema? Não. A insistência dinâmica vai melhorar a elasticidade muscular. Como eu falei para vocês, o músculo esquelético e os tecidos conjuntivos, o endomísio, o perimísio e o epimísio, eles funcionam de forma elástica, eles são como se fosse um elástico. Então, pegue um elástico e fique. Puxa, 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 puxa. O que vai acontecer com esse elástico? Ele vai, pouco a pouco, perdendo a sua tonicidade, a sua elasticidade. Ele vai ficar frouxo. A mesma coisa acontece com o músculo. Se você puxa, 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 esse músculo vai ficar mais frouxo e vai perder a força explosiva e a sustentação. Então, como tudo na vida, você tem prós e contras nas coisas que você vai utilizar. Se você tem que. Pegou um paciente que está com problema de limitação de movimento. Onde é que é a limitação? É muscular ou é articular? Então, você vai fazer a incidência em cima da mobilidade articular ou em cima da elasticidade muscular? Sempre levando em conta o efeito adverso que você vai ter. Se você, por exemplo, está treinando um atleta que está correndo o risco do impacto inesperado, naquela articulação você não deve fazer o trabalho de flexionamento estático. Porque você vai diminuir a estabilidade da articulação. Por exemplo, o jogador de basquete está segurando a bola, o impacto que ele vai receber por trás vai ser sobre a articulação escapulomeral. Eu não faria com um jogador de basquete trabalho estático sobre a articulação escapulomeral. Porque eu vou ter uma tendência a fazer com que esse frouxidão ligamentar e ele passe a ter sucessivas luxações nessa articulação. Percebeu? Então, é o que eu falo, todo mundo sabe um pouquinho de flexibilidade. Agora, quando você vai aprofundando no estudo, você vê que tem muito mais coisas para a gente entender. Quanto à intensidade do trabalho, quando eu comecei a estudar flexibilidade, as pessoas diziam que era. Toda a flexibilidade ela é feita da mesma forma. Se você faz um alongamento, você treina a flexibilidade. Ora, mas eu já sabia que o alongamento era uma forma de você deformar os componentes plásticos, de facilitar o movimento. Aí eu lembro uma vez, eu vi uma entrevista do Carlos Lopes, que foi um grande maratonista português. Ele dizia assim: antes da maratona, eu não faço alongamento porque isso me trava a passada. Falei: como é que pode? Se o alongamento deforma os componentes plásticos. Componente plástico diminui a resistência da musculatura antagonista, como é que isso trava a passada? Depois a Kersh, aquela menina foi campeã mundial de aeróbica de competição, dizia, antes da competição de ginástica aeróbica, eu não faço alongamento porque isso me impede os movimentos. Falei, como pode impedir o movimento? E 10 anos atrás, um preparador físico brasileiro de vôlei masculino dizia assim, antes da competição, eu não faço alongamento porque isso impede ou dificulta a impulsão vertical dos atletas. Eu falei, tem alguma coisa errada. Então, o que eu estou chamando de alongamento não é o que essas pessoas estão chamando de alongamento. E aí eu me fundamentei no meu estudo, na minha vivência de treinamento esportivo, né? Que no treinamento desportivo, o nível submáximo é completamente diferente do nível máximo. Se eu estou me referindo, por exemplo, ao sistema de transporte de energia, em nível submáximo eu tenho treinamento aeróbico. Longas distâncias, baixas intensidades, eu vou aumentar a irrigação sanguínea, vou aumentar o número de mitocôndrias. Já em nível máximo eu tenho treinamento anaeróbico, distâncias curtas, com muita intensidade, intervalos. Não, eu vou ter muito mais glicogênio intramuscular, eu vou ter todas as enzimas anaeróbicas sendo aumentadas. Eu tenho efeitos de treinamento fisiológicos e forma de treinamento diferente. Se eu estou me referindo a uma contraposição à resistência do movimento,
Em nível submáximo, eu tenho a resistência muscular localizada, muita repetição, pouca carga. Em nível máximo, eu tenho o treinamento da força dinâmica, ao contrário, pouca repetição e muita carga. Se eu estou me referindo à rapidez de execução dos gestos esportivos, submáximo, coordenação motora, eu tenho que fazer um engrama motor, eu tenho que aprender a fazer um movimento. E no nível máximo, a velocidade de movimento. Falei, pô, se isso é assim para todas as qualidades físicas, para a flexibilidade não pode ser diferente. Ok? Então eu vou ter na flexibilidade um trabalho submáximo e vou ter um trabalho máximo. O trabalho submáximo seria a manutenção da amplitude alcançada, o alongamento, e o trabalho máximo, a ampliação desse arco alcançado com sobrecarga. Ok? Então foi essa a nossa definição inicial. Vamos deixar o nome de flexibilidade para qualidade física. Vamos chamar de alongamento o trabalho submáximo. E na época, quando eu fiz a minha tese de doutorado, eu chamei o trabalho máximo de flexibilidade. Então, as pessoas dizem que tem a diferença entre alongamento e flexibilidade, só não sabe qual é. Mas uma crítica que me fizeram foi essa: Stélio, você está chamando de flexibilidade duas coisas diferentes, a qualidade física e a forma de trabalho. Eu falei, tá certo. Vamos arrumar um outro nome. Aí eu procurei os filólogos, as pessoas que conhecem o português, né? Para descobrir qual seria esse novo. Aí disseram, por que que você não usa uma palavra oriunda do latim? Eu falei, do latim é quais são? Mobilidade, plasticidade, elasticidade. Lembra do nosso segundo slide? Já usamos elas todas. Por que que não usa uma palavra oriunda do grego? Mas são as palavras do grego, eutrófios, mercatos, sardanópolos. Botar na sua academia aula de sardanópolos, o pessoal vai pensar que é origami. Não tem a ver. O Michael Adler, da Science of Stretching, ele chama stretching e overstretching. Mas não é isso, eu não quero dar um adjetivo. A gente, quando lê os artigos, é o alongamento até o limite da dor, o alongamento forçado no nível do desconforto. Fica um monte de adjetivo. Ciência não tem adjetivo. Ciência é precisa, né? Aí me sugeriram esses filólogos: por que que você não usa uma palavra composta? Eu falei: como é que é? O sufixo ad denota qualidade e indica que substantivo é derivado de adjetivo. Então, força, desculpe, ágil, agilidade, veloz, velocidade. Flexível, flexibilidade. Então, chamar a qualidade física de flexibilidade está absolutamente correto. E o sufixo mento significa resultado de uma ação e indica que substantivo é derivado de verbo. Alongar, alongamento. Eu não vou entrar no mérito da questão se eu vou chamar alongamento e flexionamento. A palavra, Estélio, eu não gosto do termo flexionamento. Eu quero chamar o trabalho máximo de flexibilidade abacaxi. Ok. Eu vou, ao longo dessa palestra, provar para vocês que alongamento é diferente de abacaxi. Tá? A escolha do flexionamento foi uma escolha que eu fiz em cima do que os filólogos disseram, mas é uma escolha pessoal. Tá? O único problema é que a maior parte dos livros não se referem a isso. Não? Mas no meu livro eu falo em flexionamento e já diversos profissionais já começam a usar o termo flexionamento para se expressar esse trabalho máximo que eu estou explicando para você. Então ficou a flexibilidade, a qualidade física, dividido em duas formas de trabalho: o alongamento, que é submáximo, e o flexionamento, que é máximo. Ok? E aí começa esse monte de pergunta que a gente vê aí nas redes sociais, né? Flexionamento ou alongamento antes do treino? O alongamento diminui a força da musculação. Se eu faço alongamento, eu perco velocidade, perco força explosiva, perco. Por quê? Que as pessoas não vão fundo para estudar o assunto, né? Se, como nós vamos agora, você for fundo, essas dúvidas todas vão sumir, porque existe uma razão fisiológica, bioquímica, para que existam essas diferenças, né? Vamos começar pela diferença metodológica. O que é o alongamento e o flexionamento? Nós vamos trabalhar as diferenças metodológicas, fisiológicas e bioquímicas. São as três que nós vamos trabalhar ao longo dessa hora que nós vamos trabalhar. Não vai dar tempo de fazer as diferenças funcionais, porque o tempo não é suficiente. Então, voltando aqui, ó.
A nível submáximo, eu vou fazer alongamento. O que que o alongamento quer? O que que o alongamento pressupõe? Deformar os componentes plásticos. E deformando os componentes plásticos, eu vou ter maior eficiência dos movimentos, porque eu impeço o arrasto da musculatura antagonista. Ok? Já o nível máximo é o flexionamento. Eu posso fazer ou um trabalho dinâmico, que vai aumentar a elasticidade muscular, ou um trabalho estático, que vai aumentar a mobilidade articular. Ok? Os dois têm contraindicações. E vão ser prescritos de acordo com a característica e necessidade do meu cliente, meu paciente, meu atleta. E aqui embaixo estão as formas de trabalho. Se nós estivéssemos fazendo uma aula prática, a gente ia poder demonstrar as formas de trabalho. Como nós não estamos, recomendo então a leitura do livro, que a gente explica isso com mais detalhes. Quando é que eu faço alongamento e flexionamento? A utilização no aquecimento, no antitreinamento ou ensaio. Eu tanto posso fazer o alongamento, quanto eu posso fazer o flexionamento. Tanto um quanto o outro, não tem o menor problema. Antes da competição ou da apresentação, eu não faço flexionamento. Por quê? Que nós vamos ver depois, se eu faço o flexionamento dinâmico, eu vou perder a amplitude do movimento. Se eu faço flexionamento estático, eu vou perder a força, então eu vou perder performance. Ok? Por isso é que eu vou fazer somente o alongamento. Após musculação, se eu estiver fazendo resistência muscular localizada ou força explosiva, eu tanto posso fazer alongamento como eu posso fazer flexionamento. Se eu treino força máxima, eu não devo fazer flexionamento. Por quê? Quando eu treino força máxima, eu treino até 90%, 100% da minha capacidade. Isso tem uma componente isométrica muito grande. E quando eu tenho uma componente isométrica, nós vamos ver depois, eu estimulo o fuso muscular, o que vai fazer com que eu tenha possibilidade de lesão. Então, eu não vou fazer depois o alongamento, sim. Não é? Quando fazer em função de treino físico, o flexionamento antes. Por que que eu não faço depois? Eu não faço depois porque eu vou, como é que eu vou dizer assim, piorar a coordenação motora daquela pessoa quando estiver fazendo o flexionamento. Já o alongamento, antes ou depois. Em relação ao treino técnico, depois, eu vou fazer depois, porque exatamente o que eu falei, vai piorar a função da coordenação motora. E eu não posso me dar o luxo de, no treino técnico, perder a coordenação motora. Necessita de aquecimento prévio. O flexionamento precisa, na verdade, o alongamento é o próprio aquecimento prévio do flexionamento. O alongamento, não. Mobilidade articular ou elasticidade muscular, o flexionamento aumenta, depende se é o estático ou dinâmico, e no alongamento vai só manter. Quando eu faço flexionamento? Uma parte específica. Agora eu vou fazer flexionamento. E o alongamento, aquecimento, soltura e volta calma. Então, no aquecimento, o que eu faço é o alongamento, não é o flexionamento. Utilização idosos, flexionamento somente nos treinados. O alongamento sem restrição. Aumenta o risco de lesão, flexionamento sim, alongamento não. E é impossível eu aplicar sobrecarga no flexionamento, desculpa, no alongamento, porque ele vai virar flexionamento. Então, como é que funciona isso? Nesse gráfico que está aí, eu estou mostrando uma amplitude completa de movimento de uma pessoa, né? Quando eu começo a fazer a abdução de perna, o que que eu tenho? Uma região inicial em que não há produção de efeitos. Aqui não está acontecendo nada, minha musculatura está somente ampliando a sua movimentação. Chega a um determinado ponto, que é o limiar de alongamento. Nesse limiar de alongamento, iniciam-se a deformação dos componentes plásticos. Então, você começa a sentir a sua musculatura se deformando. Se eu tenho aqui uma célula de força, exatamente nesse momento eu sinto que aumentou a força que eu estou aplicando. E a área de alongamento. Quando eu chego no limiar de flexionamento, os próprios receptores vão começar a atuar. Se eu estiver fazendo eletromiografia, exatamente nesse momento eu percebo que está sendo ampliado, que está sendo aumentada a quantidade de força, porque e eletricamente entrou em funcionamento o fuso muscular ou o órgão transnoso de Golgi.
E se eu continuo na área de flexionamento, chega um ponto que eu vou provocar lesão. No laboratório é fácil fazer isso. Eu tenho célula de força, eu tenho eletromiógrafo, eu tenho tudo. Mas fora do laboratório, como é que eu vou fazer isso? Aí nós criamos uma escala de esforço percebido na flexibilidade. Existem diversas escalas de esforço que vocês conhecem. A escala de Borg, que é para trabalho aeróbico. A escala de Omni-Res, que é para trabalhos contra resistência muscular. E nós criamos, então, o Perflex, que é uma escala de esforço percebido na flexibilidade. E quando começa do 0 ao 30 de percepção, é uma sensação de normalidade, ele está só sentindo a mobilidade. Do 31 a 60, a pessoa começa a sentir um forçamento. Não está sentindo mais nada, mas está começando a sentir que tem que aumentar a quantidade de força para conseguir mais movimento. É o alongamento. Aqui eu estou fazendo a deformação dos componentes plásticos. Em 61 é quando ele começa a sentir um desconforto. Não é dor, desconforto. Começou a sentir um desconforto. É o flexionamento. E vai até o 80, porque no 81 ele começa a sentir um pouquinho de dor. É uma dor suportável, mas é dor. Aqui pode haver lesão. Dor é muito subjetiva. Tem gente que é muito fresca para dor e tem gente que é muito resistente para dor. Pode ter lesão. Então não há por que você correr esse risco. Mas se você insistir, a partir do 90, vem a dor forte e aí você vai ter lesão. Tá? Com isso, nós conseguimos então dar a você uma forma de você saber se o teu cliente, teu aluno, teu paciente está fazendo alongamento, está fazendo flexionamento. No final da palestra, eu vou botar um código QR que você tem acesso a todos os meus artigos, tá? Bem como o conteúdo dessa conferência. Diferenças fisiológicas. A principal diferença fisiológica que nós vamos apresentar agora é devido à propriocepção, tá? Então, o que acontece? No alongamento, as propriocepções estão abaixo do limiar de excitabilidade, eu não excito meus propriocepções. E ao passo que no flexionamento está acima no limiar. Também vai afetar a titina, mas isso eu vou falar com um de vocês depois, quando nós falarmos sobre a titina. Vamos dar uma olhada então nos propriocepções. Eu tenho dois tipos de propriocepções: os propriocepções articulares e os propriocepções musculares. Os propriocepções articulares não influenciam muito a flexibilidade. Os corpúsculos de Pacini, Ruffini, só servem para tornar consciente a posição dos segmentos corporais se eu tiver de olho fechado e não estiver me vendo. Ok? Agora, para a flexibilidade, o que vai atuar ou o que vai interessar são os propriocepções musculares. E eu tenho dois propriocepções musculares: o fuso muscular e o órgão tendinoso de Golgi. O fuso muscular são fibras nucleadas tipo bolsa que existe no ventre dos músculos, que se caracterizam por ter dois tipos específicos de inervação. Uma terminação nervosa aferente, que é a terminação anulo-espiralada, e uma terminação nervosa efetora, que é a terminação em raminhos de flor. Então, vocês estão vendo aqui na imagem essa espiral de tecido conjuntivo ao redor do músculo. Quando o músculo se estira, você abre essa espiral. E abrindo essa espiral, você manda uma mensagem nervosa pela fibra 1A, que entra pelo corno posterior da medula. Se esse estiramento é leve, se esse estiramento é pequeno, não é em muita velocidade, não é em muita amplitude, essa informação vai para bulbo e mesencéfalo, informando que a musculatura está estirada ou contraída. Porém, se aumento brusco de velocidade ou de amplitude de movimento faz com que esse aumento seja repentino, aí essa mensagem ultrapassa o umbral de excitabilidade e vai para o corno anterior da medula. E no corno anterior da medula, ele faz sinapse com os motoneurônios alfa extrafusais e os motoneurônios gama intrafusais. Ora, a gente sabe que a mensagem nervosa ela é elétrica ao longo do axônio e química na sinapse, não? Hoje em dia se acredita que existam 18 neuromediadores: alanina, glicina, a noradrenalina, a acetilcolina. Especificamente o que é segregado no corno anterior da medula é a acetilcolina, não? E a acetilcolina, então,
provoca no motoneurônio alfa, motoneurônio gama, uma contração da musculatura. Lembra quando você era criança e ia para o médico, ele botava você sentado na maca, vinha com o martelinho e batia no seu joelho? Ele estava testando o teu joelho? Não. Estava testando o teu reflexo. Por quê? A inserção distal do quadríceps se faz abaixo do espaço subpatelar. E aí, quando você bate com o martelinho, você está empurrando o tendão do quadríceps para dentro desse espaço subpatelar. E o músculo sofre um estiramento, que ultrapassa o limiar de excitabilidade, estimula o fuso muscular, provoca o reflexo miotático, o reflexo de estiramento. Aí você dá aquele pontapé. Só que, 1/500 avos de segundo depois, a colinesterase ataca a acetilcolina. Mas ela não destrói toda a acetilcolina. Ainda fica um resquício de acetilcolina. Então, a sua musculatura fica contraída. Quer fazer uma experiência comigo? Vai lá, senta bem na horizontalzinho, por favor. Pega agora a sua cabeça com a mão direita e lentamente puxa ela sobre o ombro. Muito lento, confortável. Isso é um alongamento. Você pode ficar aqui a tarde toda assistindo aula desse jeito. Quando eu disser já, você vai dar um puxão forte com a cabeça para baixo, ok? Atenção, já. O que você sentiu? Dor. Porque na hora que você passa do alongamento para o flexionamento, você estimula o fuso muscular, além do seu limite de excitabilidade, isso provoca a contração da musculatura. Está sentindo o pescoço? Vai sentir por mais meia hora. Ok? Então, o Carlos Lopes, quando falava, antes da maratona, eu não faço alongamento, porque isso me trava passada. Ele queria falar alongamento ou flexionamento? Percebeu? Obviamente, isso é facilmente verificado. Nesse artigo, por exemplo, eu fiz um alongamento passivo e eu não tive diminuição significativa entre o pré e o pós. E quando eu faço o trabalho de flexionamento, ele bota aqui o nome stretch, mas o nome é errado, né? Você pode ver na descrição. Ah, eu estou fazendo um aumento da. O que é que você tem? Você tem uma perda significativa da amplitude do movimento. Então, às vezes você vê atleta de barreira ou vê bailarina antes da apresentação, antes do treinamento, fazendo um trabalho dinâmico, crente que isso vai aumentar a flexibilidade dele e não vai, vai diminuir. Está vendo como é que é importante a gente conhecer a flexibilidade? O outro é o órgão tendinoso de Golgi. O órgão tendinoso de Golgi existe dentro das fibras do tendão e reage à tensão do músculo. Então, músculo tenso, músculo relaxado. Músculo tenso, músculo relaxado. E aí ele manda essa informação pela fibra 1B, que também entra pelo corno posterior da medula e vai para bulbo e mesencéfalo informar se o músculo está tenso ou está relaxado. Se a tensão sobre o músculo é muito grande, corre até o risco dele se romper, ultrapassa o limiar, o umbral de excitabilidade do órgão tendinoso de Golgi e a mensagem não vai mais para bulbo e mesencéfalo, vai para o interneurônio inibitório. Esse interneurônio inibitório é o único neurônio que a gente conhece que é capaz de segregar um neuromediador inibitório, o ácido gama-aminobutírico, GABA para os íntimos. Não? Então, esse interneurônio inibitório segrega GABA no corno anterior da medula. E o motoneurônio alfa, então, relaxa a musculatura. Ou seja, toda vez que você fizer um trabalho estático, com muita intensidade, você vai diminuir a força, vai diminuir a força explosiva. Mas só se for flexionamento, é claro que o alongamento não faz isso. Então, aquele preparador físico brasileiro de vôlei que falava antes da competição de vôlei, eu não faço alongamento, isso diminui a impulsão vertical, ele queria falar alongamento ou flexionamento? Então, começamos a fazer diversos estudos, né? Pegamos jogadores de vôlei, medimos a impulsão vertical deles numa placa de força, fizemos um trabalho de flexionamento, 15 minutos depois, olha lá a impulsão vertical deles. 30 minutos depois, olha lá a impulsão vertical deles. 45 minutos depois, ele ainda tinha a impulsão vertical diminuída. Outros foram atletas de handball, colocamos no voador para ver a força máxima que ele conseguia fazer. Está lá a força antes. Trabalho de flexionamento, olha depois.
20 minutos depois, 40 minutos depois, uma hora depois, a força dele estava diminuída. Então, se é bom eu fazer um alongamento estático antes da competição, para facilitar o movimento que esse meu cliente, meu atleta vai ter, ele é péssimo para o ganho de força. Né? E, obviamente, a gente saiu publicando diversos artigos sobre isso. São artigos da década passada, né? Até a gente ter certeza do que estava falando. Nós não estamos mais publicando nada sobre isso, porque ficou bem claro para todos nós que até uma hora depois você tem uma diminuição da força, da impulsão vertical, se você faz um trabalho estático. Ok? De qualquer forma, todos esses artigos vão estar à disposição de vocês. Diferenças bioquímicas. Bom, vamos agora estudar bioquimicamente como é que eu consigo ver a diferença entre alongamento e flexionamento. A gente viu fisiologicamente, vamos ver bioquimicamente. Então, isso aqui é uma revisãozinha de tudo que eu já falei para vocês. Eu não vou falar aqui, porque senão a gente vai perder muito tempo. Nosso tempo já está se esgotando. Esse quadro já mostrei para vocês como é que funciona. Vamos entender então o seguinte, não é a amplitude de movimento que caracteriza o alongamento, o flexionamento, é o grau de esforço. A senhorita ali está numa posição tranquila e para ela é alongamento, está quase dando um nó e é alongamento. Enquanto que o jovem senhor aqui está fazendo força, é flexionamento. Percebeu? E aí, quando a gente vai estudar bioquimicamente essas diferenças, nós vamos ter que trabalhar em cima do tecido conjuntivo. O tecido conjuntivo ele é basicamente composto de elastina e colágeno. A elastina não é uma boa de você estudar. A elastina é influenciada pelos hormônios sexuais. O estrogênio influencia muito a elastina. Então, por exemplo, ao longo do ciclo menstrual, a flexibilidade da mulher vai variar muito. Então, vamos ficar no colágeno. Vamos fixar no colágeno. Está aí a tríplice hélice de uma fibra de colágeno. Né? Especificamente, eu estou trabalhando com o tecido conjuntivo do colágeno que faz o envoltório das fibras musculares. Né? O endomísio, o perimísio e o epimísio que faz a recobertura da fibra do fuso do fascículo muscular, embora eu tenha tecido conjuntivo de diversas naturezas. Está aí uma imagem, um microscópio eletrônico do tecido conjuntivo. E aí, no estudo do tecido conjuntivo, nós decidimos pegar a hidroxiprolina. Por quê? Obviamente, nós íamos começar a trabalhar em cima dos aminoácidos constituintes desse tecido conjuntivo. E ele tem basicamente glicina, mas a glicina é arroz de festa, está em tudo quanto é a proteína do organismo. Né? A alanina também é muito pouco característica. Agora, a prolina e a hidroxiprolina, não. Primeiro, elas estão muito mais presentes no colágeno que das outras proteínas. E no colágeno recém-sintetizado, muitos radicais de prolina são hidroxilizados em hidroxiprolina e não são utilizados, são colocados para fora. E essa hidroxiprolina não é metabolizada pelo fígado, nem filtrada pelo rim, ela sai na urina. Então, fica fácil de eu avaliar a presença da prolina e hidroxiprolina na urina das pessoas. Né? Essa aí é uma molécula de prolina, microscopia eletrônica, em luz polarizada, parece uma obra de arte, olha só, fisiologia também é arte. Essa é a molécula de hidroxiprolina, parece um quadro do Van Gogh. Né? E aí, qual era a nossa tese? Ora, se o alongamento não produz sobretreinamento, não produz adaptação, quando eu fizer alongamento, não vai ter remodelação do meu sistema conjuntivo. Então, antes, uma hora depois, um dia depois, dois dias ou três dias, olha lá o azul, o alongamento, seria exatamente a mesma coisa. Já o flexionamento, não. O flexionamento, eu vou ter supercompensação, então eu vou ter adaptação, eu vou ter construção de tecido colágeno. Né? Então, vai aumentar nos 24, 48, 72 volta original. Agora, se eu chegar no limiar da dor e produzir lesão, essa lesão tem que ser feita cicatrização dela. Né? E essa cicatrização é um fibrosamento. E aí eu vou ter um aumento da quantidade de hidroxiprolina que está sendo gerada
além das 72 horas. Isso funciona? Funciona. Esse artigo a gente provou exatamente isso. No grupo de controle que a gente fez o alongamento, não houve diferença significativa no basal, no 24 e nos 72 horas. Ao passo que, quando eu fiz o flexionamento, eu tenho um aumento significativo da concentração de hidroxiprolina na urina 24, 48 horas e 72 horas voltou ao normal. A gente não pôde fazer a lesão, porque o comitê de ética não autorizou que a gente produzisse uma lesão muscular para a pesquisa. E aí começamos a publicar uma série de artigos sobre isso. Ora, se a hidroxiprolina me dá um nível de lesão, e eu estou fazendo reabilitação do meu paciente, e eu não vou poder ficar pedindo exames de imagem que são muito caros, e para não ficar contando só com escala de Borg, de dor, e com relação subjetiva, está doendo? Melhorou? Não melhorou? A hidroxiprolina podia me dar essa visão. Se eu cicatrizei, o nível de hidroxiprolina volta ao normal. E nós saímos publicando uma série de artigos também para ter certeza do que o que a gente estava falando era verdade. E como falei para vocês, todos esses artigos vão estar à disposição de vocês. Não são artigos recentes, que são, a gente construiu esse conhecimento e foi adiante, não tinha por que ficar repetindo, repetindo, repetindo. A titina, dentre as proteínas musculares, certamente a menos estudada e a mais importante é a titina. Todo mundo falar da actina, da miosina, da troponina, da tropomiosina, mas a titina, muitos de vocês não ouviram falar. É a terceira proteína mais abundante no músculo, depois da actina e da miosina. Então, essa é a titina cardíaca. Eu tenho a T1 e a T2, e quando eu faço a sístole, ou melhor, a diástole, ela se emenda. Quando ela vai fazer a sístole, o coração contrai, ela faz isso aqui, ó. Para na diástole, ela abrir de novo. Se o músculo fosse assim, não teria problema, mas não é. Olha só como é que é a. Como é que a titina se alonga no músculo? Essa aí é a titina muscular. Obviamente está em câmera lenta, né? Mas a titina precisa de um tempo para se estirar. Se você não faz um alongamento antes do trabalho, se a titina não tem tempo de se estirar, o primeiro movimento que você fizer vai arrancar a titina daquela bolinha amarela lá na esquerda, que é a que está presa na linha Z. E você lesionando a linha Z, você vai produzir dor muscular tardia. Então, a dor muscular tardia, pelo amor de Deus, me fala essa ignorância fisiológica, não são microlesões do tecido conjuntivo, do tecido muscular. O tecido muscular não tem nociceptores, não tem percepção de dor. Agora, se você arrebenta a linha Z, ela vai repercutir no tecido conjuntivo e você vai sentir dor. Essa foi uma pesquisa que nós tivemos na North Carolina State University. Pegamos três grupos: um fazia alongamento, um fazia flexionamento estático, outro fazia flexionamento dinâmico. Medimos por goniometria a flexibilidade antes e depois. Fizemos biópsia muscular antes e depois, para nós sabermos como é que estava a titina das pessoas. Então, o alongamento na flexibilidade não aumentou, tanto o flexionamento dinâmico quanto estático aumentaram. E houve modificação nas concentrações de titina. Não tanto da concentração, mas o que aconteceu foi na mobilidade relativa da titina. Então, realmente, o trabalho dinâmico, grupo de trabalho dinâmico, o que que ele fez? Ele conseguiu ter um aumento superior na sua titina. Isso foi publicado também agora em 2019, mostrando que a flexibilidade estática vai fazer, então, um aumento da titina que no alongamento e no trabalho dinâmico não teve. Sobre o volume, a gente tem a ideia de que quanto mais tempo você ficar é melhor, mas não é verdade. Alguns estudos que foram feitos anteriormente mostraram que não tem diferença se você fica 10, 20, 30 ou 45 segundos. Apareceram algumas controvérsias, o estudo Bendirion, um estudo que saiu ano passado, mas na verdade esse pessoal
não ficava pelo menos 10 segundos no máximo. Ele saía do movimento, ia. E às vezes levava 30 segundos, 20 segundos para chegar no movimento máximo, não ficava tanto tempo lá. Os estudos que nós temos mostram que você ficar 10, 15 segundos numa posição máxima, você vai ganhar toda a flexibilidade que você precisa se você ficar 10, 20, 30 segundos, a mesma coisa. Bom, com isso a gente chega ao final da nossa conversa e ressaltando para vocês que ciência é uma coisa muito séria para ser tratada no Instagram, no Facebook, no Twitter, nesse tipo de coisa. O que a gente vê hoje em dia de vídeo no YouTube, no Instagram, dizendo como é que se faz treinamento, etc. e tal, e uma grande parte é lixo, puro lixo. Então a gente tem que beber nas fontes que são cientificamente aprovadas, Web of Science, o PubMed, as revistas científicas, para que a gente não fique reproduzindo informações que são erradas para os nossos clientes, nossos alunos, nossos pacientes. Nesse sentido, eu queria convidar vocês, agora nessa época de pandemia, nós estamos todos trabalhando de forma virtual, esses são os grupos de estudo do laboratório. Nós temos grupos aí de neurociência, de droga adição, de AIDS, de câncer, diversos grupos. E basta você pegar aí o WhatsApp aí do coordenador do grupo de neurociências e mandar para ele: olha só, eu quero participar do grupo, e ele vai te incluir. A participação é voluntária, o grupo é de graça, só a permanência que é cobrada. Se você não participar, se você não colaborar, você vai ser cortado. Convidar vocês também para assistirem o 5º Seminário Internacional de Inovação, Ciência e Internacionalização. O meu laboratório, o Labim, está fazendo 25 anos e a gente está comemorando isso, fazendo esses seminários. Vai ser no dia 23 de outubro, 16 horas. O evento é gratuito, como tudo nós fazemos no laboratório, é gratuito. Dá direito a certificado, você tem direito ao certificado para botar nas suas horas complementares. Então, nós vamos ter lá. O professor Nuno Batalha falando sobre a internacionalização. Ele é uma pessoa de alta experiência em natação, experiência no envelhecimento, contato com diversos países, ensinar vocês como é que faz esse network internacional. O professor Rodrigo Vargas, que talvez seja a maior autoridade sobre o ensino de educação física da América Latina. Ele vai falar sobre a Internacional Human Motrice Network, que é uma chance de popularização dos seus contatos, incrível. O professor Cláudio Joaquim Borba Pinheiro, professor de Educação Física, fez um aplicativo para avaliação do desempenho de autonomia funcional de idosos, mostrando que nós podemos inovar, podemos pedir patente, é uma coisa que todos nós temos que fazer. E o professor Moisés Santa Rosa, que está fazendo doutorado, desculpe, pós-doutorado agora comigo lá na Universidade Tiradentes, e ele é o líder do grupo de trabalho sobre envelhecimento. Então, convidar vocês para participar desse evento, está aí o código QR, onde você pode fazer a inscrição. Se você quiser ter acesso às publicações, está aí o código QR, você escaneia, você vai ser levado para o meu ResearchGate. E lá você tem acesso a todos esses artigos que eu citei aqui. Se você quer ter acesso ao conteúdo dessa palestra, está aí o código QR, você escaneia, você vai ter o PDF dessa palestra aí à sua disposição. No mais, é agradecer muito a atenção que vocês tiveram nessa hora anaeróbica, que a gente não parou nem um segundo. Me colocar à disposição nas redes sociais, eu sou uma pessoa que eu estou sempre nas redes sociais. Está aí o meu Instagram, Estélio Dantas, o YouTube, tem um canal do YouTube, tem um Twitter, então me segue lá no YouTube, se inscreve no Instagram, me anexa aí no YouTube, enfim, eu estou sempre botando as novidades da ciência nesses canais para a gente poder conversar, e se você colocar alguma mensagem lá, eu certamente eu vou responder. E com isso, nós terminamos aqui a nossa palestra, e nós temos mais 2 minutos para tirar alguma dúvida, se for o caso.
Olá, professor Estélio. Maravilha. 2 minutinhos a mais do que eu falei que ia ser, né? Tudo certo. Bom, eu acho que o pessoal não teve nenhuma dúvida. O pessoal elogiando, mas. É, se é assim, ou gostaram tanto que não tiveram dúvida, ou foi tamanha porcaria que ninguém nem prestou atenção porque eu falei, né? Agora quem que entra? Depois de mim, quem Agora o entra? professor Sérgio Guida já está na sala conosco. Grande Sérgio Guida. Então, agora que o cara, esse sabe o que faz. Tá? Deixo aqui meu abraço, então, a todos vocês. E nas redes sociais eu fico à disposição, então, de qualquer coisa. Tá certo? Obrigado, Maravilha. então. Boa tarde, hein? Um abraço. Olá, Sérgio. Tá me ouvindo agora? Agora sim, perfeito. Isso. E aí? Tudo pronto. Fica à Tudo pronto? vontade. Posso começar então? Fica à vontade para iniciar. Oi? Fique à vontade para iniciar. Tá, deixa eu só ajeitar aqui.